big ass melon. A bola vai aí, Vivi, vamos lá, hein? Vamos, Vitória! Two hands on the laces, and then two hands off the laces, so you can have this spot here. And then when you throw, go like that. Like you're throwing a basketball. And when you catch, let me teach you something too. When you catch, let me show you. So like when the ball's coming to me, attack the ball like this. Like attack it, don't wait for it to come to you, like attack it. So when it's coming to you, boom. And then like get your hands like this and like close it together. So look. Yeah, like that. Try. Yeah, he was the number one quarterback in the country on his class, 25. And then good we upclassed him. Instead of doing 4 years of high school, his maturity put him 1 year ahead. So now he's the number seven in the country. Ô, Davi, bonitinho demais aquele menino. Muito bonitinho. A mãe dele pediu seu Instagram. Sério? Legal. Vitória! Meu tempo livre, quando eu não tô praticando futebol americano, eu amo só ficar com ele, porque tem as minhas irmãs mais novas do meu lado, a Vitória e a Chiara. Uma é uma excelente jogadora de vôlei, a outra é uma excelente corrida de track and field. E poder ensinar elas como ser um atleta bom, como ser um homem de Deus bom, porque elas estão olhando para mim, sabe? Eu sou a referência para elas. Curti o nosso momento junto com eles, amo tipo ver filme junto com eles, amo ir para praia com eles, amo ir para igreja com eles, amo só ficar junto com a minha família. Não é só uma família, mas a gente é tipo melhores amigos. A gente vai ter os três filhos na Olimpíada, a gente já tá com esse projeto. Vitória no vôlei, a Chiara no track e o Davi no futebol americano. Que eu quero muito, sabe? Isso é um sonho meu, sabe? Poder ir pra Olimpíada, jogar o esporte que eu amo e também representar o país que eu nasci. Eu com certeza vou estar fazendo isso, vai ser uma honra enorme pra mim. Não vejo a hora, tomara que a gente pode trazer o ouro pro Brasil. Que a gente ensina muito eles também é não pular etapas, né? A gente fala, ok, você sabe o seu long term goal, né? O seu objetivo a longo prazo. Só que para você chegar lá, você tem o curto e o médio prazo, né? Então não pula uma etapa, né? Davi, você quer ir para a NFL? Ok, vamos te apoiar, mas primeiro você tá na high school. Foca na high school, né? Então tem que ser uma coisa de cada vez. Se Deus quiser, eles estarão nessas Olimpíadas aí de 2028. Nós estaremos lá torcendo. Ter uma chance de crescer o esporte ainda mais no Brasil, ainda mais no mundo inteiro. Tipo, para as pessoas, não só no Brasil, mas em outros países, que, sem ser os Estados Unidos, para as crianças saberem que é possível sim. Tipo, tem uma, você não precisa só nascer nos Estados Unidos para jogar futebol americano. Você pode nascer qualquer parte do mundo, mas uma coisa que você tem que ter, você tem que trabalhar duro pro seu sonho em qualquer coisa que você faz. Porque isso é uma coisa que a minha mãe e meu pai me ensinaram, que eu sempre vou ter pro resto da minha vida em qualquer coisa que eu faço. Se você quer um negócio, você tem que trabalhar duro. E se você trabalha duro e se você ama essa coisa, você vai conseguir. Ele já tem uma cabeça de um jogador da NFL, então ele já tem um estilo. Aqui em casa ele aprende muito assim comigo, com a Joana, sobre de como viver como um profissional na área dele profissional, né,
do trabalho, no ensino, no estudo. Para mim, toda vez que eu tenho tempo para gastar com o Davi, eu não vejo como gastar, eu vejo como investir. Então, eu não gasto tempo com meus filhos, eu invisto tempo nos meus filhos. E no barbeiro, assim, era o meu sonho de criança, quando eu fosse pai, de eu poder ter momentos com meu filho, de fazer a barba junto, de fazer as coisas junto, treinar junto. Então, estar junto com meus filhos em momentos como esse, da gente ir no barbeiro, conversar, dar risada, são momentos inesquecíveis que a gente fez daqueles momentos e a gente vai viver eles para sempre. É muito importante ter uma família como eu tenho do meu lado, nos momentos bons, nos momentos não tão bons, sabe? Então é muito, muito importante, sabe, ter a minha família e Deus lá do meu lado, sempre, sabe, me guiando pra coisa melhor pra mim, me ajudando em momentos difíceis. Nós agradecemos pela sua provisão, Senhor. Nós agradecemos, sim, Senhor. O Senhor é bom em todos os tempos, meu Pai. Em todos os tempos. O Senhor é bom, meu Pai. Os momentos difíceis são os momentos que fazem a gente ser resiliente, são os momentos que fazem a gente ser, nos unirmos cada vez mais, né? A gente cresce mais. Eu acredito que a dificuldade é que faz a gente se tornar quem a gente é, né? O que eu queria te falar, Davi, é que toda vez que você sentir medo, achar que você não vai conseguir, toda vez que você duvidar de você, lembra da mamãe segurando assim, ó, seu rostinho e perguntando assim quem você é. E você falando bem baixinho, Davi, eu não, quem você é? E ele olhava pra mim assim, Davi, eu, Davi do quê? Davi Belfort, então vai lá e mostra quem você é. Porque todos esses anos você foi preparado e agora está pronto, filho. Nunca, jamais, jamais esqueça dos seus valores, dos seus princípios. A responsabilidade que você tem como um homem de Deus. As escolhas. O poder da escolha. Eu falo que se pudesse falar assim, resumir uma coisa para você performar na sua vida, Davi, você sabe o que é a mentalidade de um campeão. É foca naquilo que você tem controle, o que você come, o que você bebe e o que você pensa. E o que você faz. E jamais, né? Viva de preferências, mas sim de princípios. Então, para você na NFL, para você na Virginia Tech. Isso aí. Let's go! Eagles? Não. Cowboys. Raiders? Cowboys. Aonde ele for, vai ser top. Aonde ele for, eu vou comprar camisa já. Nossa. Vamos estar lá. No weapon form, even devilish horns, by the people I'm sworn, since the day I was born.